Boa tarde. Vamos dar início à audiência pública para a discussão do relatório de execução orçamentária do segundo bimestre de 2020 e relatório de gestão fiscal do primeiro quadrimestre de 2020. Gostaria de esclarecer que a presente audiência, até o seu acontecimento, seguiu todos os trâmites legais, com as devidas publicações e comunicações. Gostaria de convidar a secretária municipal de Fazenda, Daniele, para compor a mesa, juntamente ao senhor Pierre, que já está aqui ao nosso lado. Convido demais autoridades para fazer junto, compor junto, assento à nossa mesa no plenário. Também gostaria de convidar a contadora responsável, a senhora Renata, para compor a mesa. Pode sentar à esquerda do lado do PR. Renata, fique à vontade. E antes de conceder a palavra ao senhor PR, quero esclarecer que, caso desejem fazer algum tipo de pergunta, elas poderão ser feitas através de comentário e serão esclarecidas, uma vez que, por conta da pandemia, não está sendo possível o acesso ao plenário. E antes... Pierre, se me permite, eu gostaria de agradecer o empenho dos funcionários dessa casa, que abriram a sala hoje na parte da tarde, para que possamos cumprir com o nosso dever aqui da nossa audiência. Em nome do funcionário, senhor Luiz Carlos, em nome da Viviane, que é responsável do setor de comunicação da Câmara, que está atenta ali ao Facebook da Câmara, também ao senhor Elias, a senhora Marice, a senhorita Samanta e a senhora Soraya. Passo a palavra aqui para o senhor Pierre. Uma boa tarde a todos. Nós vamos estar dando início, então, à audiência pública, que vai estar tratando das metas fiscais do primeiro quadrimestre de 2019. Essa audiência pública, ela é fundamentada na Lei de Responsabilidade Fiscal, e ela vai estar trazendo para a gente toda a parte de execução orçamentária, financeira e fiscal do primeiro quadrimestre do exercício de 2019. O artigo 9º da LRF, parágrafo 4º, ele diz que o Poder Executivo demonstrará e avaliará o cumprimento das metas fiscais de cada quadrimestre em audiência pública na comissão referida no parágrafo 1º do artigo 166 da Constituição, ou equivalente, nas casas legislativas estaduais e municipais. Essa audiência, como a gente falou, ela está prevista pela Lei de Responsabilidade Fiscal. Ela compõe, na verdade, são vários anexos que a gente vai estar retratando aqui durante a audiência pública. Essa audiência, ela vai estar falando de gastos com educação, gastos com saúde, despesas de pessoal. Ela vai estar tratando do resultado nominal, do resultado primário. Então, é uma audiência que trata de bastante coisa, é uma audiência bastante técnica, é uma audiência que traz muitos números, tá? Então, vamos começar falando do balanço orçamentário, que é o anexo 1, tá? O balanço orçamentário, ele demonstrará as receitas e despesas previstas em confronto com as realizadas. Esse balanço tem periodicidade de publicação bimestral, ele integra o relatório resumido de execução orçamentária e deverá ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Tá? O que que esse nosso balanço orçamentário apresenta agora no primeiro quadrimestre do exercício de 2019? Nós tivemos uma previsão orçamentária de R$ 371.753.030,70. Tivemos uma receita realizada de R$ 128.813.528,50. Tivemos uma despesa realizada de R$ 106.060.928,50. Perfazendo um resultado orçamentário superavitário de R$ 22.752.600. Então, na gestão da execução orçamentária, o anexo 1, ele demonstra que nós tivemos um superávit de 22 milhões, o que significa que a nossa receita foi maior do que a nossa despesa em R$ 22.752.600.
Ainda falando de execução orçamentária, nós temos um anexo 2, que ele trata do demonstrativo das despesas por função de governo. São muitas as funções de governo que compõem o nosso orçamento. Então, quando a gente vem para a audiência pública, a gente faz uma relação das funções, tá? Das funções que são mais consideráveis, as que apresentam os maiores gastos. Então, a gente vai demonstrar para vocês aqui apenas algumas dessas funções. Então, ó, o demonstrativo da execução das despesas por função e subfunção integra também o relatório resumido de execução orçamentária e deve ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. O que é a função? A função expressa o maior nível de agregação das ações da administração pública nas diversas áreas de despesa que competem ao setor público. E a subfunção representa uma partição da função, visando agregar determinado subconjunto de despesa ao setor público. Então, todo o nosso orçamento ele é subdividido em funções e subfunções. E nós temos, por exemplo, a função de administração, que até o segundo bimestre, ou no primeiro quadrimestre, nós tivemos um gasto de R$ 14.191.869.10, o que representou 13,40% do total gasto. A função de saúde, que teve um total de despesa de R$ 49.769.654.90, o que representou 46,90% do total gasto. A função educação, que representou R$ 21.650.696.10, representando 20,40% do total gasto. A assistência social, R$ 2.825.514.20, representando aí 2,7% do total gasto. Então, essas quatro funções, que são as maiores, que têm os maiores gastos na nossa execução orçamentária, representam 83,40% de todas as despesas do município. Tá? Então, nós temos, além disso, outras funções, é aquilo que a gente colocou, mas como são muitas, a gente só detalhou essas quatro que são as principais funções. Temos também o anexo 3, que é o anexo da receita corrente líquida. O que ele representa? Esse demonstrativo apresenta a apuração da receita corrente líquida no mês de referência, sua evolução nos últimos 12 meses e a previsão do seu desempenho no exercício. Esse demonstrativo integra o relatório resumido de execução orçamentária e deverá ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. A receita corrente líquida deverá ser apurada somando-se às receitas arrecadadas no mês de referência e nos 11 meses anteriores. Então, é a receita corrente líquida que serve de base para a gente fazer os nossos cálculos das despesas com o pessoal e da dívida também, do endividamento. Então, ela é muito importante porque ela é a base para o cálculo desses dois índices, né? E nós terminamos o nosso primeiro quadrimestre com uma receita corrente líquida de R$ 356.656.744,51. Tá? Essa foi a receita do primeiro quadrimestre, que vai servir de base para os nossos anexos, mais para alguns anexos que a gente vai estar vendo ali na frente ainda, mais à frente. O anexo 4, ele também compõe a parte de receitas e despesas previdenciárias. Nós ainda estamos na parte de execução orçamentária ainda, falando em despesas e receitas. Então, esse demonstrativo ele tem a finalidade de assegurar a transparência das receitas e despesas previdenciárias do RPPS, do Regime Próprio de Previdência Social, que o ente da federação mantiver ou vier a instituir e integra o relatório resumido de execução orçamentária, o qual deverá ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. O nosso anexo 4, que trata das receitas e despesas previdenciárias, ele terminou o segundo bimestre com uma previsão orçamentária de R$ 11.180.000 para o ano. A receita realizada até o primeiro quadrimestre ou segundo bimestre foi de R$ 3.702.868.40. Tivemos uma despesa realizada de R$ 97.930.90.
e um resultado orçamentário de R$ 3.604.937,50. Então, de uma receita de R$ 3.700.000, nós tivemos uma despesa de R$ 97.000. Então, quer dizer, teve um resultado superavitário de R$ 3.600.000 aí no nosso regime próprio de previdência. Tá? Essas receitas que são arrecadadas para o regime próprio de previdência são, são aquelas que são descontadas do servidor público e também a parte que é recolhida da própria prefeitura. Tá? Elas que compõem essa receita do regime próprio de previdência. Temos também um resultado muito importante, que é o anexo 5, que traz no seu anexo 5, que é o resultado nominal. O objetivo da apuração do resultado nominal é medir a evolução da dívida fiscal líquida. No bimestre, o resultado nominal representa a diferença entre o saldo da dívida fiscal líquida ao final do bimestre de referência e o saldo ao final do bimestre anterior. Corresponde à diferença entre todas as receitas arrecadadas e todas as despesas empenhadas, incluindo juros, principal da dívida e as receitas financeiras. Esse demonstrativo também integra o relatório resumido de execução orçamentária e deverá ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Quais são os valores que compõem o nosso resultado nominal no segundo bimestre de 2019? Nós temos uma dívida consolidada de R$ 35.533.947,90, uma dívida consolidada líquida de R$ 55.842.101,30, uma dívida consolidada líquida em 30 de abril de 2020, que seria a apuração do quadrimestre, de R$ 14.431.062,60, e o resultado nominal, que seria a diferença entre o período de dezembro de 2019 e o período de abril de 2020, um total de R$ 41.411.038,70. Além do resultado nominal, nós temos também um outro anexo, que é o anexo 6, que ele trata do resultado primário. O resultado primário representa a diferença entre as receitas e as despesas primárias, é um indicador de quanto o governo economizou ao longo de um período de tempo com vistas ao pagamento de juros sobre a sua dívida. Despesas e receitas primárias são aquelas que o governo não considera... que o governo não considera os efeitos financeiros ou juros. Esse demonstrativo integra o relatório resumido de execução orçamentária e deverá ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Então, nós temos uma receita primária realizada de R$ 126.700.025,50. Essa receita, ela como o próprio anexo diz, ela expurga aí a parte de juros, tá? Então, nós temos aí uma receita primária de R$ 126.700 e uma despesa primária de R$ 97.472.759, perfazendo aí um resultado orçamentário, tá? Primário de R$ 29.227.266.50. Tá? Se verificado que ao final de um bimestre a realização da receita poderá não comportar o cumprimento das metas do resultado primário ou nominal estabelecidos no anexo de metas fiscais, os poderes e o Ministério Público promoverão, por ato próprio e nos montantes necessários, nos 30 dias subsequentes, a limitação do empenho e a movimentação financeira, segundo os critérios fixados pela Lei de Diretrizes Orçamentárias. Então, caso seja verificado que o resultado primário e o resultado nominal eles fiquem abaixo da expectativa, a lei determina que o gestor tem que tomar as medidas por ato próprio e ele tem que fazer ou a limitação do empenho e também a limitação da movimentação financeira para que mantenha-se esse equilíbrio financeiro e orçamentário. O anexo 7, ele vai falar dos restos a pagar. O demonstrativo dos restos a pagar do poder e órgão integra o relatório resumido de execução orçamentária e possibilita o acompanhamento efetivo dos restos a pagar por meio da demonstração dos valores escritos pagos e a pagar e deverá ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Os restos a pagar são aquelas despesas que foram empenhadas, liquidadas
ou não, tá, no exercício anterior e não tiveram a sua o seu pagamento efetuado dentro do próprio exercício financeiro. Então, tudo que você empenha e não liquida e não paga dentro do exercício financeiro, no próximo exercício, essa despesa ela torna despesas de restos a pagar. Então, nós temos aí um anexo na Lei de Responsabilidade Fiscal, no relatório resumido de execução orçamentária, que faz esse acompanhamento desses restos a pagar. No segundo bimestre, nós temos a seguinte situação com relação aos restos a pagar do município. Foram inscritos, no início do exercício, em restos processados, R$ 31.556.107.107. Foram pagos ou cancelados R$ 2.090.143.60. Saldos processados, R$ 29.465.963.40. Inscritos não processados, R$ 70.298.359. Pagos e cancelados de restos não processados, R$ 10.681.036.50. Saldo de restos não processados, R$ 59.617.322.50, dando um total geral de restos a pagar no final do segundo bimestre de 2020 de R$ 89.083.285.90. Então, nós temos aí um saldo de restos processado de R$ 29.465 e de não processado R$ 59.617, dando um total de R$ 89.083. O próximo anexo, ele vai estar atrasando os gastos com educação. O demonstrativo das receitas e despesas com manutenção e desenvolvimento do ensino apresenta os recursos públicos destinados à educação provenientes da receita resultante de impostos e das receitas vinculadas ao ensino. As despesas com o MDE por vinculação da receita, os acréscimos ou decréscimos nas transferências do Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica e de Valorização dos Profissionais da Educação, Fundeb, o cumprimento dos limites constitucionais e outras informações para o controle financeiro. Tá? A receita de base para o cálculo das despesas de educação e saúde são as receitas de impostos e transferências. Então, nós já não é a receita corrente líquida, como a gente tinha colocado lá na frente, que serve como base para a dívida e as despesas de pessoal. No caso das despesas com saúde e educação, são receitas específicas que são as de impostos e transferência de impostos. Tá? Então, no segundo bimestre, essas receitas montaram um valor de R$ 49.762.229. As despesas com manutenção e desenvolvimento de ensino, elas montaram R$ 13.616.647.80, perfazendo um percentual de 27,36%. Do total, a legislação, ela determina que a gente tem que gastar no mínimo 25% com gastos de educação. Então, nós terminamos o primeiro quadrimestre com 27,36%, tá? Acima do limite definido. As despesas do Fundeb, elas ficaram na casa de R$ 15.124.593.70. E dessas despesas, o total de R$ 14.663.293.59 são despesas referentes à remuneração do magistério, é o pagamento de profissionais do magistério. O que representou um percentual gasto com recursos do Fundeb na remuneração do magistério de 96,95%. Nesse caso, a legislação do Fundeb, ela determina que no mínimo 60% das despesas do Fundeb sejam gastas com profissionais do magistério. E o município gastou 96,95%. Também atingiu aí o limite definido na legislação. O anexo 12, que é o próximo anexo, ele trata dos gastos com saúde. O demonstrativo das despesas com saúde apresenta as despesas com as ações e serviços públicos de saúde, tem a finalidade de demonstrar o cumprimento da aplicação dos recursos mínimos nas ações e serviços públicos de saúde.
Esse demonstrativo integra o relatório resumido de execução orçamentária para verificação do cumprimento do disposto na Lei de Responsabilidade Fiscal e deve ser publicado até 30 dias após o encerramento de cada bimestre. Então, com relação aos gastos com saúde, nós temos a base também a receita de impostos e transferência de impostos, que ficou no total de R$ 49.762.229. Nós tivemos um total de despesas de R$ 15.039.544.10, o que representou 30,22% de percentual. A legislação, no caso dos gastos com saúde, determina um mínimo de 15%. Então, o município gastou 30,22%, mais do que o dobro definido aí na legislação, tá? Também atingindo aí o limite. Um anexo 1, aí já falando agora, nós saímos agora dos relatórios resumidos de execução orçamentária, que são relatórios bimestrais, e entramos agora nos anexos que são quadrimestrais, são dois anexos. Então, nós temos o primeiro anexo, são dois anexos que a gente vai estar tratando aqui agora, que seria o anexo 1 do RGF, do Relatório de Gestão Fiscal, que seria os gastos com o pessoal. O demonstrativo da despesa com o pessoal é parte integrante do Relatório de Gestão Fiscal e deverá ser elaborado pelos poderes e órgãos com poder de autogoverno, tais como o Poder Executivo, os órgãos dos poderes Legislativo e Judiciário, Tribunal de Contas e o Ministério Público. A LRF determina que o RGF deve ser emitido quadrimestralmente e disponibilizado ao acesso público, inclusive em meios eletrônicos, até 30 dias após o encerramento do período que corresponder. Com relação às despesas com os gastos com o pessoal do primeiro quadrimestre, nós temos a base, como foi colocado, já foi falado, a receita corrente líquida, que ela pega a receita do mês atual e compara e mais a receita dos 11 meses anteriores ao mês atual. E essa receita corrente, ela montou o valor de R$ 356.656.744,51. Nós tivemos um total de despesas com pessoal no primeiro quadrimestre de 2020 de R$ 177.228.749.37, perfazendo aí um total de 49,69%. O limite máximo seria 54% e o limite prudencial 51,30%. Então, quer dizer, o município de Itaperuna hoje, ele ficou dentro do limite estabelecido e abaixo também do limite prudencial, que seria 51,30%. Então, as despesas de pessoal ficou com 49,69%. Do total da receita corrente líquida, cumprindo também aí o que determina a legislação. E o último anexo seria o anexo 2 do RGF, que trata da dívida consolidada. O demonstrativo contém informações sobre a dívida consolidada, detalhada em dívida mobiliária, contratual, precatórios e outras dívidas, as deduções, que são as disponibilidades de caixas e os demais haveres financeiros. Traz também a dívida consolidada líquida e o percentual apurado com base na receita corrente líquida. Para fins de transparência, o valor da dívida contratual informada deverá ser detalhado com valores de empréstimos, reestruturação da dívida, financiamentos, parcelamento, renegociação de dívidas e outras dívidas contratuais. Serão informados os valores do saldo do exercício anterior, do saldo do exercício de referência por quadrimestre. Então, anexo 2, que seria o da dívida consolidada, terminou o primeiro quadrimestre da seguinte maneira: receita corrente líquida, R$ 356.656.744,50, dívida consolidada, um total de R$ 35.536.947,90, representando aí um percentual gastos de 9,96%. Sendo que, neste caso da dívida consolidada, o limite definido pelo Senado Federal é de 120%. Então, quer dizer, também ficamos aí dentro do limite estabelecido pela legislação, tá? Então, esses eram os anexos, os principais anexos que a gente queria estar colocando para vocês aqui nessa audiência pública. A gente sabe que a audiência pública das metas fiscais,
Ela é uma audiência que traz muitos números, é uma audiência às vezes que é um pouco complexa de você entender, mas é exatamente isso que a LRF determina, que você apresente os números em audiência pública. Então é isso que a gente procura fazer de uma maneira mais transparente e menos complexa, tá? O que a gente pode falar, resumindo todo o contexto do primeiro quadrimestre de 2020, é que o município de Itaperuna hoje, ele conseguiu cumprir todos os índices definidos pela legislação, na parte de saúde, na parte de educação, na parte de despesas de pessoal, na parte do endividamento. Ele terminou o primeiro quadrimestre com um superávit orçamentário. Nós tivemos aí uma receita maior do que a nossa despesa, tá? Então, quer dizer, isso tudo vem a contribuir e para que o cenário inicial, que é o primeiro quadrimestre, ele é muito importante, porque nós, a partir desse cenário que a gente vai estar dando continuidade nas próximas ações. E nós temos ainda dois quadrimestres para que sejam cumpridas as metas ainda. E ainda com essa situação do último ano de gestão e da pandemia. Então, quer dizer, é um ano realmente bem complexo de você estar tentando aí, de alguma maneira, cumprir todas essas metas e todos esses índices. Mas, graças a Deus, no primeiro quadrimestre, o município conseguiu cumprir todas essas exigências legais. Era isso que a gente estava querendo colocar. Eu vou passar a palavra para o Glauber de novo, para ver se tem alguma pergunta, algum esclarecimento, algum complemento que você queira que a gente coloque para vocês. Vivi, tem alguma pergunta? Bota a máscara. A única pergunta é se o portal da, por que que o portal da transparência não está funcionando? Está funcionando. Checar aqui agora, vamos tentar. Portal mais fácil. Pelo menos ele estava no ar. Não sei se hoje ele está fora. Mas realmente ele estava no ar. Tem que saber isso. É no site da prefeitura, tá, né? É no site da prefeitura. Prefeitura Itaperuna. Vamos testar aqui. Tentar ver aqui também. Vale destacar, gente, que todos esses números que foram apresentados aqui já foram publicados, tá? Então, todos esses relatórios, quando a gente vem apresentar na audiência, eles já estão publicados, tá? Nos órgãos oficiais do município, tá? E também a gente procura disponibilizar ele também lá depois, futuramente, no portal da transparência, para vocês terem acesso a essas informações. Mas o próprio site do Tribunal de Contas, como nós temos a obrigação de encaminhar esses relatórios ao Tribunal de Contas, esses anexos ficam disponíveis para consulta também lá no site do Tribunal de Contas do Estado do Rio de Janeiro, tá? Então, tem total publicidade em todos esses números que foram colocados para vocês aqui. Em relação à publicidade, eu também estou conferindo aqui através do meu próprio aparelho telefônico e está funcionando. Eu entrei, digitei no Google, o site da Prefeitura de Itaperuna. A partir dali apareceu uma aba, aqui, deixa eu abrir novamente, uma aba aqui, servidor, serviços online, portal transparência, acesse a nota, enfim. Aí cliquei aqui em portal transparência e está abrindo sim, está funcionando. Tem aqui embaixo uma outra aba aqui do portal transparência, jornal oficial, enfim, outras áreas em que você pode clicar, e também atesto aqui que nesse momento aqui no aparelho aqui está funcionando. Às vezes pode ter tido uma queda de servidor, mas no momento atual está funcionando. O que vale destacar também, Glauber, que o portal da transparência hoje ele trabalha integrado com os nossos sistemas de gestão. Então, nós seguimos aquele padrão que é determinado na lei de transparência, na LC 131, de você estar publicando sempre as informações do dia anterior. Tá? Então, nós temos essa integração hoje da parte financeira, da parte de folha de pagamento, da parte de patrimônio, almoxarifado. Então, essas informações elas são disponibilizadas automaticamente, de acordo com elas, conforme elas são cadastradas nos sistemas do município. Sim, correto. Mais alguma, Vivi? Não, tranquilo. Pierre, eu gostaria de agradecer o seu empenho por mais uma vez estar aqui conosco, fazendo esse trabalho, apresentando aqui em audiência pública, em situação pandêmica aqui em nossa cidade,
e você com toda a sua equipe não medindo esforços para a gente dar à luz aqui todos esses números para a população tomar ciência. E também eu gostaria de destacar que, além de mim, vereador Glauber, está presente na casa o vereador presidente da casa, o Cinei, e só nós dois. Eu acho que poderíamos aqui ter a presença de mais alguns vereadores, mas infelizmente não temos, não sei o motivo, mas a minha parte, o meu trabalho eu venho fazendo, assim como o presidente da casa também está aqui nesse momento fazendo o trabalho e a parte dele. E essa audiência pública, ela foi preservada, toda a sua divulgação de horário foi dito em plenário, todos tomaram ciência. É certo que tem alguns que estão numa situação de contágio do coronavírus, se eu não me engano, salvo a situação do vereador Moreira, os outros, até tendo ciência aqui de atestado nessa casa, não possuem ainda atestado em relação ao coronavírus. Então, eu gostaria de destacar aqui, além do Glauber estar presente, como vereador, está presente aqui o vereador Cinei. E vou encerrar, Pierre, e mais uma vez agradecendo a você, a Renata e a Daniele por estar aqui nos ajudando a esclarecer, porque fiscalizar, né, muita gente fala que fiscalizar, o que é fiscalizar? Faz parte do trabalho do vereador olhar esses números que foram apresentados aqui hoje, saber para onde está indo o recurso para a educação, saber para onde está indo o recurso da saúde, se o orçamento é de 370 milhões do município por volta disso, por que a saúde é sempre um maior gargalo desse orçamento, por que a educação também sempre é o maior gargalo. A gente observa que não é de hoje, nesses praticamente quatro anos, né, de trabalho, a gente observa que o orçamento da cidade de Itaperuna, em comparação a outros municípios, é um orçamento pequeno e que tem que ter muito trabalho para você conseguir gerir, fazer a gestão de um orçamento tão pequeno. E nós somos carentes aqui de recursos vindos de Brasília, tanto do Fundeb, recursos também estaduais que costumam vir muito pouco, até nós sabemos que a UPA está sem o repasse do governo do estado há mais de 4 meses, coisa que preocupa a população, preocupa nós políticos, e dá a luz a esses números, dá ciência às pessoas, à população, através de um canal via internet disponibilizado por essa casa, isso sim é demonstrar que está tendo fiscalização, sim, é demonstrar que está tendo transparência com os números, respeito ao erário, respeito ao servidor, respeito às pessoas que são os consumidores dos serviços públicos em relação a número. É óbvio que nós gostaríamos de ter uma Itaperuna melhor, é óbvio que nós gostaríamos de ter uma Itaperuna com menos buraco, é óbvio que nós gostaríamos de ter uma Itaperuna que não passássemos tanto aperto para transferir um paciente que está doente da UPA para o Hospital São José do Havaí. É óbvio que nós queríamos uma cidade cada vez melhor, mas diante dos números, diante dos fatos que nós estamos acompanhando, nós sabemos que isso é muito difícil. Darmos um passo aqui em relação à infraestrutura na cidade de Itaperuna é um passo muito grande perto da realidade atual do município. Então, nós ficamos aqui, nós que estamos aqui acompanhando esse trabalho desde 2017, nós observamos a dificuldade extrema que é gerir esse orçamento apertado do município de Itaperuna. No demais, é isso. Essa foi a minha consideração final. Não há mais pergunta, e não havendo mais ninguém querendo fazer o uso da palavra, encerra a presente reunião e uma boa tarde a todos.